Deus, me acertaram! Uma SUV de patrulha foi enviada atrás do suspeito. Muito perigoso pra você aí. Volta, a gente resolve isso juntos. Não é tão ruim assim. Parecemos um bando de imbecis. Porra! Puta! Que pariu! Range, calma aí, caralho. Isso só atrapalha. É, tá certo. Não ajuda em nada. Marcos, quer dizer alguma coisa? Bom, pessoal, eu vou ser honesto com vocês. Eu não tenho exatamente um plano. Mas eu tenho uma ideia. E... sei lá, só confie em mim dessa vez. Aí vamos nós! Vá se fuder! Da hora você, Ranch! Sei que as coisas não andam boas ultimamente. É uma merda. Dá pra ver a merda em que nos metemos agora. Você nos ajudou a encontrar nossa voz. Nós encaramos os gigantes e foi um rolê do caralho. Nós nunca agradecemos. Por que tá falando como se tivesse acabado? Não acabou? Eu ainda tô dentro.
E sei que você também. A gente pode convencer os outros. Não tá dentro? Isso é dos canais do DedSec. O DedSec não é de nada. O DedSec é só um monte de skids. Vocês só contaram mentiras. Hashtag DedFed. Tá, tem um monte de gente puta da vida. Quem se importa com elas? Quem se importa com... Minha nossa, Marcos! Você não prestou atenção? Eu me importo com eles. Eu ralei pra caralho por anos pra ganhar respeito muito antes de você aparecer. Vai, desfode ela. Não consigo. Bom, se isso melhora a situação, você não é uma fugitiva. Ah, droga. Será que tem recompensa pela sua cabeça? Ainda posso me dar fala bem. Fala sério, você não me pegaria se quisesse. Olha, eu fui a melhor corredora da escola. Tá, vem comigo. Tá. Não quero me machucar. É, nem eu. Nem que eu tenha que arrastar eles pro meio do deserto pra manter o DedSec unido, eu vou dar um jeito. O DedSec chegou longe demais pra desistir agora. O terceiro desafio anual de hacking Jaguadart do Swelter Ei. Skelter. Ei, prazer em conhecer. É, você também. O que tá rolando aqui? Sou Marnie. Esses otários são a minha equipe. Somos bombeiros. Unidade 13 corta-chamas. Pro caso dos incêndios saírem do controle? Sem chance. Tamo aqui pra começar os incêndios. O que te traz a esse fim de mundo? Vim com o meu pessoal também. Estreitando laços. Bom, veio pro lugar certo. Só não esquece de usar proteção. Claro, deixa comigo. Valeu. Nossa! A minha poesia se chama A Harmonância da Dissonitude. Abra o seu nono olho cego e oriente-se na dissonitude harmoniática para purificar o colorido de tua alma, divagando diante de divertidos crotons crispando em relvas poderosas, abre-se a loção e a moção explode em dissonitude harmoniática. A minha é... Pra que essa sabatina, tu deixa tudo em ruína, tu arruína comigo, tu arruína contigo, só ruína, ruína, ruína! Série de poemas. Controle de bagagens. Atropelo ruidoso.
minas cortam o deserto. Elas apontam o caminho certo. Na real, eu não sei se isso é poesia ruim. Talvez vocês tenham que me desqualificar. Isso aí é cara de aranha. Cada manhã que vou lá pra fora fazer hora, suas teias grudentas colam nas minhas ventas e cobrem meu rosto com seu fio pegajoso. Não acredito. Se fuder, aranhas. Meu poema se chama Não Permita. Não permita que ponham uma bateria em mim. Não permita que liguem os fios. Não permita que escavem o conteúdo da minha mente. Essa é a minha poesia para o concurso. Eu chamo de frustração. Pato, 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 pato. Chamo de Suelter Skelter Esgotado. Eu tava aqui quando tudo começou, quando esse lugar era pra tribo, pra celebrar nossa conexão com as pessoas e o espírito da Terra. Mas agora, com toda essa tecnologia e música alta, é só mais um festival de merda com patrocínio e ingressos muito caros. Ano que vem, eu não vou comprar ingresso. Mas vocês nem vão ligar. Porque eles esgotaram todo ano porque vocês só querem saber de vender. Foda-se o Suelter Skelter e seus ingressos esgotados. Meu poema, As Perguntas Eternas. O que é Silicon Valley? Qual é o custo de vida no Silicon Valley? Por que devemos mudar para o Silicon Valley? Por que não consigo uma entrevista no Silicon Valley? Essa é minha poesia ruim. Chama Feio. Sei que você acha feio eu olhar para os teus seios, mas não posso negar que gosto de mamar. Josh! Quem é a sua amiga? Ah, essa é a Susan. Senhora da segunda série em Milwaukee. Ela tem 32 anos e um carro vermelho. Legal! Olha, a gente vai se encontrar perto da esculturona pra tirar foto do grupo antes do desafio. Ah, assim que der pra você. Eu não queria te interromper. Interromper? Não, eu só tava explicando pra Susan que se o ajuste da mistura de baixa velocidade for potente demais, o motor engasga com excesso de combustível. É uma ociosidade de 4 tempos que pode sair pela culatra. É? Pode mesmo. Ok. Bom, a gente se vê lá, então. Geral!
Essa briga não tá justa. Ah, mas nem um pouco. O carinha vai levar um belo de um sacode. Mas é aí que tá toda a graça, não acha? A gente gosta de ver o sujeito tomando uma surra daquelas. Quer dizer, pra no fim ele se recuperar e virar o jogo, né? Você tá querendo transformar isso numa metáfora pro DedSec, não tá? Tipo, se quiser manter o DedSec na ativa, pode contar comigo, mas se tiver apostando seu dinheiro metafórico naquele esquisitão, não. Ele vai pra lona e já era. É, vai saber. Aí, você vai participar da competição com a gente? Aham, vou sim. Se preparando pra briga? Claro, eu tô nessa pra ganhar. Como faz pra ganhar? Ô, sobrevivente. Beleza, mas são espadas de mentira. Sobrevivente, mano. Mandar ver ou ser esmagado. Urra! Tá na pilha? Tô na pilha! Tu tá pronto pra mandar ver? Pronto pra mandar ver, mano. Semper Fi! Semper Fi! Vela Morghulis! Valar Morghulis! Higienista dental! O quê? Sem prisioneiros! Sem prisioneiros! Não vai sair por aí antes de resolver isso. Aí, cara, tá trabalhando no quê? Vou fazer o povo se mexer, mas eles precisam das músicas certas. Essa merda aí nem vibra direito. DJ Rachel. Só Rachel. Relembrando os sets que eu fazia. Aí, talvez eu volte pro ramo. O que mais eu vou fazer agora? Cara, o DedSec não acabou. A gente encontrou um obstáculo, só isso. Vamos voltar mais fortes. Você é sempre tão seguro de si. Eu sei, mas tô sempre certo. Pera. Lá vamos nós. Ah, é! Muito melhor! E deixei o DJ sem acesso ao sistema. O salvador da festa. Saca só, quando terminar de perturbar esses caras, me encontra ali no meio, tá? O DedSec vai entrar na competição. Sem problemas. Como tá a festa? Fala alguma coisa aí. Tá, a cerveja é o óleo do motor humano. Uau... Oh, caramba! Tô gostando de ver a animação. Uau! O destino da humanidade está na ponta dos dedos de um hacker. Uau! Não tem nada pior do que pizza de abacaxi. Uau! Valeu mesmo! Tô me sentindo ótimo. Uau! Legal, e qual é o nome? Tento não desvalorizar meu trabalho com nomes. É só mais um breve rompante de criatividade num oceano de devaneios transitórios. Tá aí um bom título, Devaneios Transitórios. Não, esse não é o título. Que tal o breve rompante? Não, já te disse, o trabalho não tem nome, nem título. Sem título não é um título. Nunca parei para pensar nisso. Você pode saber de uma coisa ou outra, tipo quantas pinturas estão sem título por aí. Se virmos todas juntas, como um todo, elas acabam compartilhando um título.
Vestígios coletivos de trabalho sem nome. Gostei disso. Vestígios coletivos. Não, o nome não é esse. Posso dar um nome? Não, essa obra não tem nome. E você? Posso dar um nome? Não, essa obra não tem nome. Deixando sua marca? Sempre. Mas não a do DedSec. Acho que não seria uma boa, sabe? Fala sério, não enche meu saco. Só tô tentando me divertir. Eu também. Nós, o DedSec, no caso, vamos participar do desafio hacker e vamos ganhar. E os outros concordaram com isso? Vão concordar. Meu sorriso é cativante. Isso não posso negar. Viu só? Sem problemas. Nós vamos conseguir. Vai dar tudo certo. Você já pensou em tudo, não é mesmo? Não. Mas sei que se conseguir te voltar pro módulo Citara, você cuida disso pra mim. Droga, você é perigoso. Vai pra aquela escultura feia quando puder. Tá bem, nos vemos lá. Competidores, esta é a última chamada para entrar no desafio de Hacking Jaguadart. Nossa vez. Ok, pessoal, vamos juntar pra foto em grupo. Aí, tenta ficar bonito pra câmera. Sempre. Tá legal? Parece que o desafio tá começando. Aí, Josh, analisa esses números e encontra as respostas. Rach, você fica com o Jaguadart. Deixa ele cabeado e pronto. Rach, preciso que você distraia nossos rivais. Atrasa os caras. Citar e eu vamos hackear essa coisa. Vamos nessa. DedSec, bora, galera! Se quer ver melhor, o drone tá pronto. Quase lá. Tô dentro. Ok, que é isso? Boa! Matando a cobra e mostrando o pau. Temos que concentrar. Acho que tem um timer. Consegue hackear? É, claro. Fica parado, porra! Não mexe com a Citara. Valeu. Thank you.
Como é que você sabe? Porque ela tem que pegar fogo! Não pode não pegar fogo! Parei! Isso é do caralho! O Jaguadart com olhos de fogo! Quem é você? Eu sou o Josh! Itália, e eu sou o Rachel, muito prazer! Legal, e eu sou o Marcos!
Quem é você? Eu sou o Ray. Ah, eu devia ter posto mais suco nisso. Aí, querem expandir a mente? Duas doses de Mindfuck quentinho. Pessoal, vou desconectar agora. Vejo vocês outra Rachel, hora. Rachel, tudo bem, cara? A palavra bem perdeu todo sentido, amigo. Ok, você tá bem? Pois é, esses cogumelos ficaram no ácido. Josh? Eu tô bem, estão usando alucinógenos em testes clínicos pra... Asperger... O Josh tá na onda. Ok, vamos achar alguma coisa pra você ficar olhando. Tá. Nossa. Você não é Ray. Você é o Ray Raymond Keene Ray. Eu ainda tenho suas revistas de hacker velhas, cara. Eu lembro de ler War Driver e pegar minha bicicleta com uma antena na mochila. Porra, eu até uso teu rootkit antigo, cara. Tá na nóia? É, pra porra. Eu imaginei que vocês fossem iniciantes. Me corrija se eu tiver errado. Mas a sua equipe parece desconcentrada. É o líder? Encontrei o Wally. Não, cara, não funciona assim. O DedSec tem uma regra. Nada de exército pessoal, sem líderes. Sei. Bem, pra você saber, eu vi você lá liderando. Não, cara, isso é exatamente o que a gente luta contra. O sistema lá em casa tá totalmente fodido. E qualquer garoto lá fora, na areia, vai dizer a mesma merda. Falar é fácil, mano. Falar é fácil. Beleza. Alguns anos atrás, essa merda de sistema me marcou como possível criminoso. Me ligou a alguma merda que eu nem fiz só porque era provável. E agora, com os CTOs, tá em toda parte. Tipo, eu vejo até aquelas... coisas subliminares. Você se multiplicou. Temos a tendência de fazer isso. O que você chama de subliminar é o Bellwether, Marcos. Você tem um olho bom, garoto. Mas subliminar significa passivo. O programa Bellwether é controlador. É como se fosse uma combinação Orwell-Huxley, perfil, manipulação de mídia, conspiração corporativa, consumismo, tudo regido por algoritmos preditivos. E agora, ele está instalado no coração do Silicon Valley e alguém na Bloom está usando o CTOS para dar informações a ele. Você está recrutando? Eu tô doido. Tô doido pra dar aquela comida de rabo inesquecível na Bloom. Posso ajudar vocês, garotos. Ah, me ajudem a acabar com o verdadeiro Jaguadart. Vem comigo, Marcos. Porra é essa? Caralho. Opa! Ei, Marcos, acorda, porra, vamos! Me deixa, cara. Eu passei a noite numa barraca com uma mulher muito tatuada e muito nua. Pra você, tá bom? Não, cara, você não tá entendendo. Ela era noiva de um dos Sons of Ragnarok. Não. Fiz merda, nós temos que vazar. Não. Agora! Nossa, anda! Merda. Os putos estão vindo! Meu Deus!
Caramba! É. Então vocês fizeram merda. Qual é o tamanho? Pois é, tá todo mundo correndo risco porque meu nome foi marcado. As pessoas vão começar a fazer as conexões. Cadê todo mundo, hein? Só isso? É o suficiente? Estamos falando da Bloom. Olha, você tá falando com o inimigo número um da Bloom, garoto. Eu tenho fugido desses babacas há anos. Se quiser, posso te tirar do sistema. Me dá 2 horas. Simples assim? Olha só, pode ser que eu precise sacrificar um bode pro meu ritual arcano, mas basicamente sim. Olha vocês aí. Procurei a manhã toda. Parece que o Swelter Skelter não tem achados e perdidos. No deserto é mais uma política de achado não é roubado. Que merda ele tá fazendo aqui? É, Marcos, por que convidou um estranho pra nossa casa? Olha só, aconteceu de repente, tá? A gente tava fugindo dos motoqueiros e... É. Quer saber? Deixa isso pra lá. Ele é maneiro. Ah, ele é maneiro? Da hora. A gente costuma decidir isso em grupo. Eu sei. Foi vacilo meu. Mas vocês já conhecem o Ray, né? Agora eu quero apresentar o Raymond Kenny. Esse é o Raymond Kenny? Achei que fosse mais... limpo. Já ouvi muito isso. Me dá um abraço. Eu tenho uma regra de 2 segundos. Já ouvi muito isso também. Podemos ficar com ele, tipo... um hacker residente? É, ele pode ajudar. Ele pode ficar aqui, né? Ele devia ficar aqui. Ok, tá bom. Mas se ele for fuder a gente, eu vou estourar as bolas dele. Recado recebido. Da hora, chapéu. Da hora, máscara. Ok, ok. Quer uma serva? Ah, claro. Aceita uma cerveja. Ou 2. Valeu, e traz aí o equipamento pro cara também. Ele vai ensinar umas mágicas.